Paz e luz, muita paz e muita luz no teu caminho. Deus te bendiga, Deus te abençoe, te cubra de bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Divino Espírito Santo de Deus. Amém, amém e amém. Obrigado a todos vocês, em nome de Jesus, pela companhia aqui nas nossas programações. Peço ao Espírito Santo de Deus que te abençoe, em nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Vamos conversar, vamos falar sobre Deus, vamos falar sobre espiritualidade, vamos conversar sobre tudo, né? Eu quero começar falando sobre Vamos semeadura, conversar, né? vamos falar sobre Deus, Conversar vamos sobre falar sobre semeadura, bora? espiritualidade. Já tem alguns vídeos nossos falando sobre semeadura. Eu quero começar dizendo direto que para colhermos 1.000 sementes, não precisamos plantar 1.000 sementes. Precisamos plantar apenas algumas e então colheremos 1.000. Por isso que a Bíblia diz que as pessoas plantam vento e colhem tempestades, porque é a Bíblia que diz, né? Porque a tempestade é um vento grande. A pessoa planta um vento pequeno e acaba colhendo a tempestade por causa da lei da semeadura. Pois bem, para nós colhermos muitas coisas, para nós colhermos muita coisa, não precisamos plantar muita coisa. Precisamos plantar apenas o suficiente, a semente certa, no lugar certo. A semeadura é uma lei que você pode utilizar ao seu favor. Na verdade, podemos nos encher de bênção através da semeadura e podemos também ter muitos problemas por causa de uma má semeadura. A lei da semeadura, ela pode ser aplicada para o bem ou para o mal. Ela não tem distinção nem de raça, nem de cor, nem de sociedade e nem de religião. Seja qual for a religião que a pessoa tiver, se ela plantar bons frutos, ela colherá bons frutos. Mas lembre-se disso, que você não precisa plantar 10 mil sementes para colher 10 mil sementes. Nunca é a mesma. Nunca é a mesma quantidade. Então, como utilizar essa lei maravilhosa para o próprio benefício? Como o nosso canal é um canal de libertação, podemos dizer a você, com toda a certeza, que se você plantar muito, você colherá muito. Agora, não precisa você plantar 10 mil sementes para colher 10 mil sementes. Você precisa apenas plantar algumas sementes certas nos lugares certos para colher determinado tanto de coisas que você quer. E o que que você quer? Você pode usar essa lei em qualquer área da vida. Sim, você pode usar essa lei em qualquer área da vida, na área emocional, na área espiritual, na área material. A lei da semeadura, a lei do retorno. Você pode manobrar as leis. Sim, você pode manobrar as leis ao seu favor. Você pode manobrar as leis ao favor dos seus filhos. Você pode manobrar as leis, utilizar elas para o seu bem. Você já parou para pensar nisso que eu estou falando? Você tem algo que pode utilizar para o seu bem e também pode utilizar para o seu mal. E a lei da semeadura é uma dessas leis. A lei da semeadura, ela pode estar ao seu favor. E pode te fazer grande,
e fazer a pessoa que está com você, seus filhos, seu marido, ser grande também, né? Gosto que vocês comentem no chat sobre o que eu estou falando, aí eu leio, aí você participa. E daqui a pouco você pode fazer suas perguntas. Mas eu estou percebendo, eu não sei se é por causa do tempo, que está travando, né? A gravação está travando. Então, eu vou entrar novamente, vou sair, e daqui a 5 minutos eu entro novamente. Mas eu quero terminar esta conversa com você e dizer que a lei da semeadura pode ser utilizada para o seu bem. Eu conheço gente que plantou tanto, que colheu tanto, que até os bisnetos deles colhem. Isso na área financeira, isso na área emocional, isso na área espiritual. A lei do retorno existe para as coisas boas e para as coisas ruins. Veja aí no nosso canal o que fazer para não colher a semeadura ruim que plantou. Ou seja, se você, por algum motivo, plantou alguma semeadura ruim, como fazer para não colher? Veja aí, como não colher a semeadura ruim que plantou, Joilson de Assis. Tudo que você quiser saber, é só você colocar. Eu quero saber isso, Joilson de Assis. Tá bom? Eu vou sair agora e vou entrar novamente, porque está travando. Vou ver aqui no estúdio o que a gente vai fazer para ver essa questão do travamento. Eu quero dizer para você que Jesus te ama e que Ele está com você e que você pode utilizar a lei da semeadura para o seu bem, para o bem da sua família, na área financeira, na área emocional, em todas as áreas espirituais. E a lei da semeadura, ela se acumula, ela vai se acumulando com o tempo. Mas, pastor, eu semeio, mas não colho. Aí já é a questão de espíritos, de demônios hereditários que arrancam o jardim que a pessoa planta. Mas, em nome de Jesus, a gente expulsa esse demônio hereditário e você fica na bênção. Tá bom? Então, preste atenção na vida, que essa lei pode estar ao seu favor.